Bom, pessoal, eu vim da feira de Buíque e passei uns carros aqui, relíquia, que pouca gente conhece, dessa gente nova, esse tipo de carro que vai passar aqui agora. Tem uma Brasília, relíquia mesmo aqui, ó. Um Chevette arrumado aqui, primeira de luxo. Aqui uma Paraty, ó, esse modelo. E aí, vaqueiro? Uma Saveiro no grau aqui, ó. Um Uno. Tudo nesse estilo aqui, ó. E aqui o carro de luxo, um Opala aqui na moda, aí, ó. Primeira. Raro de se ver, viu? Isso aqui.